continuidade falando do nosso artista Toquinho. E nós estamos fazendo a atividade da casa, certo? E hoje eu tenho aqui a casinha feita de papelão, certo? Nós vamos fazer com essa casinha, nós vamos pintar a casinha do Toquinho com guache. Vocês podem usar a cor de guache que vocês quiserem. Eu vou usar amarelo e vou usar azul. Vocês podem usar a cor que vocês tiverem aí. Vocês devem ter cor verde ou vermelho, deve estar aí no kit de vocês, com a esponjinha, tá bom? Eu vou começar aqui fazendo a minha casinha, depois eu vou pôr para secar. E vocês podem pendurar ela lá, depois põe um fiozinho aqui, ó, pendura na árvore. Coloque aqui uma comidinha aqui, os passarinhos vão vir comer aqui, tá bom? Um beijo para vocês, vamos lá tentar? Olha, eu vou molhar a buchinha no guache azul e ó, e vou batendo, olha só. Olha como eu vou fazer a minha casa. Aí vocês fazem do jeito que vocês quiserem, tá bom? Ok? Eu vou fazer aqui em cima, olha, de azul. Certo? E a parte de baixo da parede aqui, olha, as paredes minha, eu vou fazer na cor amarela. É uma casa tão engraçada, certo? Olha só. Eu vou fazer de amarelo. Olha como vai ficar. A minha casa vai ficar de telhado azul com as paredes amarelas. Era uma casa muito engraçada. Não tinha teto, não tinha nada. Ninguém podia entrar nela, não. Porque na casa não tinha chão. Olha só como vai ficando. Telhado azul, a parede minha vai ficar amarela, tá bom? Vocês façam da cor que vocês quiserem, tá bom? Vai ficar lindo do mesmo jeito. E uma casa muito engraçada. Beijos!